Já deixa o like aí. Two, se inscreva no canal. Three, já comente se você gosta dos vídeos da Carol. Já deixa o likeão aí. Five. Pessoas maravilhosas, em dia malemolentes, welcome back to meu, seu, nosso tchanel. E hoje é o seguinte, trouxe aí os melhores tônicos que eu pedi, eu sei que você pediu, então você já deixa o like quando a curiosidade, lembra? One, já deixa o likeão, ai, Carol, para de rodar nessa cadeira, pelo amor de Deus. Então o negócio é o seguinte, hoje eu vou falar pra vocês, né, eu trago aqui nesse canal, os melhores tônicos capilares que eu já utilizei e que me trazem bastante resultado. Porque a minha raiz é o quê? Oleosa que o quê? Frito o quê? Coxinha, não é mesmo? Então, interessante que eu tava lendo esses dias no livro, que eu sempre falo, né, que meu cabelo é muito difícil de crescimento, que desde criança minha mãe cortava o meu cabelo curtinho no início do ano, né, que era aquele cogumelo, ficava aquele cogumelo gigante. E aí, em dezembro, meu cabelo ainda tava do mesmo tamanho, as meninas já estavam fazendo trança, as meninas já estavam com cabelo Rapunzel e o meu tava do mesmo tamanho, né. E aí, esses dias, lendo num livro meu aqui de tricologia, estava falando que a média de crescimento capilar, isso vocês já sabem, é de 1 centímetro, isso é cientificamente comprovado, é de 1 centímetro a maioria das pessoas. Carol, tem pessoas que vão crescer mais do que 2 centímetros, mais do que 1 centímetro, mais do que 1,5. Tem. E tem pessoas que vão crescer menos também. E o meu se enquadrava nessa questão do menos, né? Olha só que inferno, que coisa chata. E aí, lendo o livro, estava falando também que os cabelos mais grossos levam mais tempo de crescimento. Então, se o normal da cabeça da galera aí é 12 centímetros por ano, 1 centímetro por mês, o cabelo mais grosso, ele leva muito mais tempo pra chegar nesse 12 centímetros. Então, pro cabelo grosso não vai ser 12, vai ser muito mais. Aí eu falei, ai, que legal, que legal. E o cabelo também na cabeça dos homens tem um crescimento muito menor do que o cabelo nas cabeças das mulheres, nós mulheres. Então, assim, existe sim vários fatores genéticos, fatores hormonais, enfim, várias coisas. Mas que eu, depois que eu descobri o tônico capilar em minha vida, que Deus desceu, falou, use o tônico, minha filha, eu usei. Nunca mais eu deixei o tônico pra lá, porque o tônico, ele tem a ação de ajudar, né, nessa queda dos fios. A gente tem aí o normal de 100 a 150 fios que caem por dia. E o tônico, ele desacelera essa queda. O tônico, ele fortalece o cabelo, ele auxilia no crescimento também capilar. Então, tônico é vida. Hoje eu vou falar dos melhores tônicos de my life. Já deixa o like quando curiosidade. Se você não é inscrito no canal, seja bem-vindo, inscreva-se e assina aí as nossas notificações para saber que dia que esse YouTube maravilhosa que te pede uma moeda, deu um vale para seu YouTube, a vale é mudante, aparece aqui no canal. Então, essa ordem tá bem aleatória. Vou falar para vocês desse primeiro aqui, que são ambos da mesma marca. Tá caindo aqui o minoxidil. Esse aqui, ele tem várias ervas interessantíssimas. Ele é muito, muito bom. Ambos são da Nanovin. Ambos, Carol, você só falou de um, pois é. Esse aqui é o óleo de cobra. O óleo de cobra em si, ele é uma umectação, mas eu trouxe ele aqui porque eu gosto muito dele. Tá? Embora ele seja uma umectação, pra mim ele funciona como tônico. Mas, né, digamos assim, eu coloquei aí no meio, mas ele é mais uma umectação. O minoxidil, ele é pra crescimento capilar, ele é muito bom. Meu pai utiliza a versão masculina, porque esse aqui tem a versão feminina, que é esse aqui, que estou mostrando pra vocês, no site da Nanovin, e tem a versão masculina também. Meu pai utiliza a versão masculina há mais de um ano e meio, eu acho que até mais. E super funciona, ele é muito bom mesmo, mas ele é um produto que não adianta você usar uma vez só, você tem que ter uma regularidade. Na verdade, tudo que eu vou mostrar aqui pra vocês tem que ter uma regularidade. Não adianta você usar uma vez e achar que, ai, nossa, que legal, não funcionou, cresceu horrores. Não, tem que usar muitas, muitas vezes. É mais de ano aí, tá? É, vai embora. Eu, depois que eu aprendi a usar tônico, nunca mais eu parei de usar. E o óleo de cobra, ele é um óleo que ele traz uma umectação muito interessante e que pro meu cabelo dá super certo. Ele não contém cobra na sua fórmula, tá? A Nanovin não matou a cobra. Então, o que que ele tem aqui? Óleo de abacate, óleo de argan, óleo de mostarda, óleo de coco. Ele tem vários óleos que são muito interessantes, que auxiliam no fortalecimento desses fios. Então, eu gosto muito, sabe, do óleo de cobra. Eu gosto muito mesmo. Mas esse aqui, ele não fica nos fios diretamente. Você aplica, deixa uma pausa e depois você lava. O minoxidil fica. Eu gosto muito
muito desses dois aqui. Na verdade, eu gosto muito dos produtos da Nanovim, eles têm argila também, isso para couro cabeludo é ótimo. Agora, outro que tem até Anvisa, tem até um selo da Anvisa aqui na lateral, ó, que fala que realmente ele para a queda dos fios, e eu pude comprovar isso quando eu utilizei ele, e eu dei um para minha sogra, e a minha sogra tava com uma falha aqui na frente e cresceu o cabelinho nessa falha dela. É esse aqui, o Amino Whey da Yenza. É, essa linha aqui é muito boa e muitas pessoas vêm me relatar que realmente para a queda dos fios. Então, quando eu utilizei, eu gostei muito. Esse aqui tá cheio, eu ganhei da Yenza, esqueci que tem pouco tempo. E ele fala aqui que ele é totalmente livre de sal, petrolatos, parabéns, enfim. Na verdade, a maioria dos tônicos que vocês vão ver por aí, eles não contêm silicone, é tudo praticamente liberado no e low pool, somente os ativos mesmo, né? Esse aqui da Yenza, ele fala que ele controla e previne a queda dos fios, estimula o crescimento capilar e auxilia na restauração do volume. Então, ele é 3 em 1. E assim, quando eu utilizei a primeira vez ele, eu comprovei. Na verdade, a linha é muito boa. Se vocês quiserem, eu trago resenha aqui no canal para vocês. E eu dei um desse aqui para minha sogra e o resultado no cabelo dela, como ela já tava ficando bem calva aqui na frente, foi muito melhor do que o resultado do meu cabelo. Então, ela gostou muito desse tônico. Essa linha da Yenza é show de bola. As coisas da Yenza são muito boas, né? Tem aqui vários aminoácidos, alanina, serina, prolina, enfim, alguns ativos que também vão ajudar na reconstrução aí desse cabelinho novo. Agora, o interessante é que o tônico, ele é aplicado no couro cabeludo. Não adianta, eu não vi diferença aplicar tônico nos fios, porque ele é para ativar a circulação do couro cabeludo e para promover um crescimento ou ajudar a evitar a queda dos fios. É, colocar eles nos fios não vai adiantar muito, é como você perder produto. E como esses produtos, eles geralmente são pequenos, ele não vem em embalagem de 300 ml, 500 ml, não, eles são pequenos e não costumam custar muito barato, então você tem que dosar para couro cabeludo. Geralmente eu falo assim, escolhe a área que você tem mais problema. Carol, eu tenho queda e eu não sei qual que é a área. Aplica no couro cabeludo inteiro. Poxa, Carol, eu tenho mais uma queda. A queda é aqui na frente, Carol. Então aplica mais nessas áreas estratégicas. Agora, um outro tônico que eu gosto bastante e que quando chegou para mim, eu achei que era muito miúdo, xinguei a marca, mas depois me arrependi. É o Long Hair da Stronda. Esse bebezinho aqui, ele é super potente, ele tem uma fórmula gigante. E o interessante é que ele fala aqui, ó: vitamina Pro B5, Pro A, biotina, controle da queda e da quebra dos fios. Quando eu fiz o primeiro teste com ele, eu gostei, porque reduziu bastante a queda do meu cabelo. E ele tem uma composição também enorme. Ele tem vários extratos, várias proteínas e também é para couro cabeludo. Agora, ele é mais um óleo, sabe? Ele é mais. Ele não é um óleo. É tipo um óleo. Ele é meio liquidozinho. Porém, quando você aplica, que você borrifa ele, tá? Ele é uma válvulazinha assim Quando você borrifa assim, ele espalha muito, sabe? Ele vai e ele vai descendo. E aí é bom você deixar. O interessante, até eu coloco aqui na frente, deita a cabeça assim, ele vai descendo. E ele é muito, muito bom mesmo, tá? Esse produto que tá vendo lá na loja da Stronda, eu acho que ele vende separado também. Mas tem a linha completa também, que é para crescimento e fortalecimento dos fios. Muito bom, pequenininho, mas que é porreta ele. Esse aqui é bom. Agora, esse aqui é um dos que eu mais utilizo. Esse aqui meu tá pela metade. Quando eu ganhei esse aqui, eu ganhei dois. Eu usei muito ele no ano passado, no lançamento, que é o projeto Cabeluda da Cabelo Secret. Cabelo Secret eu já falei aqui no canal também. A fórmula dele é uma fórmula que tem hibisco, tô vendo aqui, ó. Tem hibisco, tem bambu, tem alecrim. Inclusive, eu falei para vocês, um artigo científico que comprova que o alecrim funciona mesmo para crescimento dos fios. Então, esse tônico aqui, ele fala jaborandi, broto de bambu, gengibre, pimenta caiena. Ah, Carol, a pimenta queima o couro cabeludo. Não, não queima, tá? Pode ficar tranquilo. E ele é um tônico bem grandinho. Esse aqui são 200 ml, não contém álcool na sua fórmula e não deixa o couro cabeludo encebado. Na verdade, eu só tenho um aqui e se você carregar nele, deixa o couro cabeludo encebado, tá? E ele até fala, aplica pouco porque ele é potente, tá? Mas fora isso, a grande maioria deles não deixa o couro encebado. E aí, o que é que você faz? Aplique e deixa. Você não lava, tá? Ele vai ficar nos fios e você pode aplicar diariamente. Esse aqui fala até, o da Cabelo Secret, você pode aplicar 2 vezes por dia. Quando eu comecei o teste dele o ano passado, eu ganhei 2 dele, um eu usei inteiro e esse aqui tá pela metade, né? Eu aplicava assim 2 vezes por dia. E ele rende bastante. Ele tem um cheirinho gostosinho. Ele é um tônico bem suave, mas que funciona. Para queda, ele é ótimo. Você utilizando ele assim certinho, 2 vezes por dia, faz muita diferença. Eu cheguei a utilizar 1 vez por dia, não vi tanta diferença. Mas utilizando 2 vezes por dia, eu gostei bastante, tá? Ele é uma versão bem grandinha de 200 ml. Agora, falando em pimenta, tem um tônico que eu não tenho mais, mas que quando eu utilizei, ele fez um resultado assim, maravilhoso, que é o da Bioextratos, da linha da pimenta, do fortalecimento. Esse da Bioextratos, ele é excelente.
excelente, ele também promove o fortalecimento dos fios mais bioextratos. Ele não é um produto assim tão acessível de preço. Você encontra em farmácias com muita facilidade, mas ele não é tão barato, mas ele vale super. Ele tem um negocinho de spray assim que é muito legal, a aplicação é fácil no couro cabeludo, não pinica o couro cacarol, ele é pimenta, a pimenta vai queimar, não vai queimar nada do couro cabeludo, ele é ótimo. Quando eu utilizei, quando foi o lançamento da linha que eu ganhei, eu gostei muito, muito mesmo. Na época eu senti um crescimento muito bom com ele. Então assim, não comprei depois porque ele é caro, mas não deixa de ser uma outra opção aí para quem tá procurando um produto mais fácil de ser encontrado, tá? Ele é super legal. Agora, outros três que eu vou comentar aqui com vocês que eu não tenho mais. Um meu pai utilizou também até acabar, acho que meu pai utilizou 3 caixas dele, que é o Bioplex da Soft Hair. Ele é bom, muito bom, muito bom. Ele é um kit muito bom e ele é principalmente para quem tá entrando aí na calvície, tá? Porque ele é realmente comprovado que ele volta a crescer o cabelo nas áreas, e meu pai sentiu uma diferença muito grande. Mas é aquele kit que você não pode utilizar uma vez só. Você tem que utilizar o shampoo, o condicionador e o tônico, e que dá muito resultado. Ele é um tônico pequenininho, e você aplica umas gotinhas nas áreas estratégicas, e que ele faz muito resultado também. Eu já fiz resenha aqui no canal também, vou deixar no box aqui de informação pra vocês. O Bioplex da Soft Hair é muito legal, eu utilizei na época 1 mês e eu senti um crescimento muito bom nos meus fios. Então pra quem tá procurando, né, essa opção, eu já resenhei aqui no canal. Agora, 2 tônicos também que eu amo. Eu acho que a Soft Hair é uma das marcas que tem tônicos assim que eu sou apaixonada. Ela tem 2 tônicos da linha Bomba. Deixa eu ver aqui como é que é. Eu acho que é Bomba. Ó, é uma linha Bomba Antiqueda e é Bomba Explosão de Crescimento. São 2 tônicos que depois eu reclamei porque era pequenininho. Depois parece que a Soft Hair fez o grande, o maiorzinho. Eles são ótimos, gente. Eles são assim, ótimos. Quando eu utilizei, eu tava até com cabelo rosa. Cabelo rosa, cabelo azul, deu um crescimento assim muito bom. E é uma linha mais barata, sabe? Ele é acho que um dos tônicos mais baratos que eu encontrei. Soft Hair é babado, gente. Eu gosto muito das coisas da Soft Hair. Então essa linha também muito, muito, muito boa. Um é para... Como é que é o negócio? É crescimento. Ou Bomba de Crescimento, que eu acho que é uma embalagem rosa. Ele fala que ele tem biotina, óleo de rícino, óleo de coco, depantenol e whey protein na sua fórmula. E o Bomba Antiqueda, que é o da embalagem azul verdinha, fala que ele melhora a textura capilar e que ele estimula as células tronco do folículo. Olha, seja lá o que for que ele promete, é muito bom, tá? Ela é uma das linhas mais baratas e um dos melhores que eu já utilizei. Uma opção aí pra Twizza Soft Hair. Depois disso, um que pra mim ficou indispensável quando eu coloquei o Mega Hair, que é o Chá Geladinho da Carola. Esse chá geladinho, ó, esse aqui já foi pro brejo, acabou. Tô com um novo aqui, que eu fiz um estoque desse chá geladinho. Ele é um tônico que ele fala aqui, ó, refrescante pra nós, geladinho saboroso, mistura original de chá verde, menta, gengibre, limão, hortelã e café. É, a fórmula dele é enorme. E o legal é que quando você aplica no couro cabeludo, ele traz uma refrescância, e por conta dessa refrescância eu viciei nele. E quando eu coloquei o Mega Hair, coçava muito aqui entre, né, a costura e o cabelo ficava úmido e eu ficava desesperada e coçava e etc. Apliquei o chá geladinho da Carola e ele me promove esse efeito muito refrescante. É, ele é um tônico muito legal. Agora, os benefícios pro meu cabelo foi realmente o controle da oleosidade. Isso ele fala aqui, que ele é um spray de crescimento e que ele controla a oleosidade. Isso pra mim é maravilhoso. Isso pra mim, ele já chegando na frente, porque o meu cabelo é muito oleoso, que o quê? Frita coxinha. Mas para crescimento dos fios, eu não senti tanta diferença assim, não. Eu tenho outros tônicos que me promovem assim um crescimento melhor do que esse. Mas eu gosto muito dele por conta dessa oleosidade. Ah, Carol, você sentiu cair cabelo com ele? Não, não, de forma alguma. Agora, tem também o café expresso da Carola. Esse aqui eu dei pra minha mãe fazer o teste, porque eu utilizei ele. Eu gostei, ele tem café na sua fórmula e tal. Só que pro meu couro cabeludo, que é oleoso, ele acumulou um pouco, né? Ele parece que ficava uns grãozinhos assim no fio. E ele não tem grãozinho, sabe? Mas ficava uma coisa assim, me dava uma coceirinha. Mas dei ele pra minha mãe testar. E acho também uma opção. Muitas pessoas vieram me falar dele, que, Carol, realmente a queda do fio tava acentuada e deu muita diferença com ele. Ele é bem recomendado, tanto ele quanto o chá geladinho. Agora, no meu cabelo raiz oleosa, que o quê? Frita coxinha. Chá geladinho, ele traz, nossa, traz refrescância e controla a oleosidade. É coisa que, assim, pra mim, controlar a oleosidade é muito bom. Todos esses aqui, eles controlam. Mas o chá geladinho, ele controla por muitos dias, tá? Então, eu gosto muito dele. Agora, esse aqui foi um dos últimos que eu testei, que virou queridinho também, que é da Segredo de Diva. Segredo de Diva é uma loja que fez o tônico junto com o shampoo. E essa linha, ela é indicada aqui, ela fala spray anti-queda, ativador de crescimento. Ela também tem um extrato de café, biotina e
o óleo de alecrim. Então, tudo que tem óleo de alecrim, gente, é sensacional, porque sim, é comprovado que ajuda a crescer cabelo. Tá? Porém, esse tônico é o seguinte, a fórmula dele é gigantesca, ele tem um cheiro gostoso, ele tem um cheiro que lembra coisa de menta, assim, sabe? Chiclete, lembra uma coisa de chá também. Ele tem uma fragrância muito gostosa, porém, ele fala aqui que você aplica em áreas estratégicas e que você não aplica muito, porque sim, se você aplicar muito, ele pode pesar os fios. Então, ele é muito forte, eu acho que ele é um dos tônicos mais fortes que eu tenho aqui, e que ele vem na versão de 200 ml. Então, assim, eu já usei bastante dele, e ele ainda tá aqui, ó. Parece que nem fez cosquinha nele, porque ele é potente, ele é power. No teste, nos primeiros testes que eu fiz com ele, na primeira semana, eu também senti bastante redução na queda dos fios. Eu sei quanto que o meu cabelo cai por dia, né? Senti bastante redução na queda, mas não cheguei a utilizar ele, digamos assim, todos os dias para ver a questão do crescimento. Porém, ele deixa o meu couro cabeludo assim, bem refrescadinho. Não refrescância, aquela refrescância gigantesca, mas dá uma refrescadinha boa, tá? Então, couros cabeludos oleosos vão gostar dele, couro cabeludo ressecado vai gostar dele também. Ele tem uma fórmula excelente, tá? Agora, como eu utilizo esses tônicos? Eu posso passar um, depois passar outro, depois passar outro. Geralmente, eu gosto de fazer um protocolo assim, digamos, de 15 a 20 dias com um tônico. Depois eu mudo para outro tônico e fico 15 a 20 dias com ele, ou até um mês, se eu gostar desse tônico. Eu não alterno e não misturo um tônico com o outro, porque você pode causar excesso nesse couro cabeludo, tá? Então, interessante você escolher um tônico. Cara, eu posso escolher uma umectação, um tônico? Show de bola. Cara, eu posso escolher um tônico, utilizar uma semana, utilizar outra. Eu gosto de fazer 15 a 20 dias, um mês, e aí depois eu começo com outro tônico. Não gosto muito de saturar o meu couro cabeludo, mas uma coisa é certa, depois que eu comecei a utilizar tônico direto todos os dias, a diferença do meu couro cabeludo é gritante, contanto que eu utilizei o Mega, e o cabelo, quando eu tirei o Mega, o cabelo tava show de bola, tá? Se não fosse os tônicos, provavelmente eu teria tirado, eu teria sofrido uma tração ali, porque o Mega, ele traciona o cabelo, e eu teria ficado aí careca em alguns pontos, tá? E o tônico foi essencial, gente. Eu sempre abri assim, né, onde era o Mega, e borrifava na raiz toda e fez toda a diferença. Então, tônico pra quem tem problema de crescimento, pra quem tá com problema de queda, pra grávidas que estão sofrendo, né, poxa, cara, o meu cabelo tá caindo muito, o tônico é essencial. Eu amo tônico, gente, eu acho que é, depois das máscaras capilares, eu sou apaixonada por tônico. Então é isso, me conta aqui nos comentários qual que é o seu tônico favorito, o que é que você gosta, o que é que você é apaixonada. Eu espero que vocês tenham gostado desse top, fiquem com Deus, beijo, e até o próximo vídeo. Tchau!